Aí, ó, bora. A gente veio buscar o meu avião. Tava fazendo uma revisão zona aqui, ó. Tá vendo? Tem vários outros aviões fazendo revisão também. A gente fez uma revisão nele top. E agora bora, moleque. Ó. Chama. Bora. Bora pra Londrina. Rapaz, essa hora tá numa trilha, galera. Olha isso, mano. Olha. Meu Deus do céu. Segura aí, pai. Chama, segura. Subidão. Segura. Já fiz prova de bike. Nossa. Eu acho que eu sozinho no quadro ia ter medo. Só bora. Meu Deus, segura. Subiu, velho! Como que subiu isso aí, velho? Ah, garoto, tá aqui no tomate. Prova interessa aí, ó. Não dá pra ver, não, cara. Não dá pra ver, não. Sai, sai, vamos lá! Oi, rapaziada, meu nome é Coronado. Se mexeu.